E aí pessoal, aqui é o Léo e hoje vim trazer para vocês uma dica bem rápida, como deixar o seu YouTube mais rápido, como carregar os vídeos mais rapidamente e é bem simples, aliás, existem diversas formas, mas vou te mostrar uma forma que é bem prática para você que não quer ter muito trabalho para isso. Para você deixar o seu YouTube mais rápido, você precisa dessa extensão aqui para o Google Chrome, Magic Actions for YouTube, vou deixar o link na descrição para você baixar e testar. Vem aqui, adiciona ao Chrome, adicionar a extensão, aguarda a extensão ser instalada, no caso que já foi. Aí ele abre essa página aqui para finalizar a extensão, ele pede para instalar esse negócio aqui, ó, click and clean, você clica aqui em skip na verdade, e não instala, tá? Depois vai para configurações. Ok, aqui as configurações, tem diversas opções legais aqui para você mexer. Não veio ao caso, mas depois você pode fuçar, tem muita coisa legal nessa extensão, nesse plugin. Aí você vem aqui embaixo e ativa essa opção aqui, ó, Speed Booster. Tá? Ativa essa opção, pronto, automaticamente seus vídeos já carregam mais rapidamente. Aí se você tem uma internet muito ruim, muito lenta, você pode vir aqui em cima e escolher essa opção aqui, ó. Cadê? 360p. O que acontece? Quando o vídeo iniciar, vai iniciar nessa qualidade aqui. Aí fica mais tranquilo para você assistir, né? Carrega mais rápido ainda. Se a sua internet não é tão ruim, você pode assistir em 480, que é o padrão atualmente, e só ativa essa opção aqui do Speed Booster, ok? Então, simples assim, o link para o download aí da extensão está na descrição, como eu falei antes. Eu fico por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo.